Todos os profissionais que chegaram lá, mais um mastologista, chegou o cardiologista, e chegaram outros ultrassonografistas e outros profissionais mais, que passaram a integrar essa rede, e Goiânia passou a atender os nossos municípios vizinhos através desse profissional e através dessa parceria com a Secretaria de Saúde do Estado via Hospital Belarmino Corrêa. E aí, Denis, isso reforça o que eu tinha dito anteriormente. Nós temos uma reunião com o diretor de regulação da Secretaria Estadual de Saúde para ver como é que nós podemos evoluir um pouco mais nesse processo, para exatamente começarmos a fazer essa troca de serviço, tirando do Recife, não tirar do Recife porque Recife é ruim, não é isso, mas trazendo para cá aquilo que nós já podemos cuidar aqui. Não precisa o paciente se acordar de madrugada para ir pegar um ônibus e ir para Recife, passar o dia lá. Não. Se eu tenho aqui o profissional que pode dar a mesma assistência que dá um profissional lá em Recife, então é muito mais cômodo para o paciente que ele seja atendido na cidade. Ele vai no horário correto, é atendido, não perde o dia todo na rua, vai para casa e continua a vida dele. Isto hoje acontece no caso da fisioterapia, que hoje nós temos aqui. Isso já acontece no caso da fisioterapia. Nós temos uma excelente clínica de fisioterapia, com excelentes profissionais. Agora mesmo do concurso, se eu não me engano, entrou mais duas fisioterapeutas. Vamos ampliar ainda mais o atendimento, né? O que nós estamos fechando é um convênio com a clínica para pacientes com necessidades especiais. Aqueles pacientes portadores de problema de saúde mental, aqueles pacientes que têm dificuldade de deslocamento, que precisam de um atendimento mais especializado. Existe uma clínica aqui que faz isso. Nós já conversamos, inclusive, com umas mães que estão criando uma associação que tem seus filhos acompanhados na ACD e na APAE. Elas foram na clínica, conheceram o espaço, conheceram a equipe de profissionais e espero eu que nós consigamos estar efetivando isso a partir de maio também. O que é importante também, Denis, o prefeito fez a convocação do concurso agora, a segunda convocação, né? Infelizmente, nenhum médico que passou no concurso de Goiânia se apresentou. Nenhum, em nenhuma especialidade. Mas nós recebemos profissionais que são importantes. Recebemos nutricionista, que nós precisamos, recebemos fonoaudiólogo, recebemos assistentes sociais, recebemos um, se eu não me engano, ou é um arquiteto ou é um engenheiro que está indo para dentro da vigilância sanitária, para fazer a parte de vigilância sanitária, na parte de estrutura.